cada 8 minutos uma mulher é estuprada nesse país. Cada 8 minutos uma mulher sofre com ofensas, com agressão. E quando a gente tem uma acusação forte, com todos os áudios que foram colocados pro Brasil inteiro, no Fantástico, daquilo que ele fala para a secretária, isso é a maior vergonha de uma instituição privada como a CBF. Sendo que já passou por lá muitos que saíram e que foram banidos. Então, quando você tem o representante do futebol, que no PIB nacional, o futebol é um dos que dá mais dinheiro para tudo, a gente já se coloca como um país sem possibilidade de ter qualquer tipo de esperança para Copas do Mundo. Por quê? Porque eu estava vendo a preparação pré-olímpica dos Jogos Olímpicos. Uma das ginásticas artísticas que estava fazendo, ela estava sendo colocada com areia para segurar com areia, pro cara lá pular, eu não entendo muito disso, mas areia. Isso sendo que a Olimpíada foi em 2016. Aí quando você vê a Copa do Mundo, quando você vê as Copas do Mundo que nós deixamos de ganhar e a barbárie que é a falta de entendimento, de grana que ninguém sabe, de dinheiro que sai, de dinheiro que entra, de patrocinador, de clubes que... Então, cara, e quando cada presidente de federação, e isso é colocado por todo mundo, que ganha 70 mil reais, são 27 ou 28 federações, a gente vê aonde a gente está. E mais, pela FIFA, ninguém pode interferir, o presidente da República não pode interferir no futebol. Né? Porque isso é um erro gravíssimo, até porque o presidente tem coisas muito mais importantes para fazer. Agora, o certo seria que tivesse uma intervenção há muitos anos na CBF, o que nunca aconteceu. Sempre é colocado para as pessoas que estão abaixo do poder, aí elas ficam poderosas. Tanto é que hoje a gente tem um coronel,